sua opinião, a saúde sabe usar muito bem o tempo? Estamos tendo mais produtividade ou mais desperdício? Então, a saúde é o que a nossa população aponta como o maior problema. Uma das grandes forças, né, que atrapalha o desenvolvimento da saúde é desperdício, né? Tanto na área privada como na área pública existe muito desperdício. E nós vamos combater esse desperdício para que os recursos que estão sendo desperdiçados possam ser investidos com uma maior, dando maior eficiência à saúde. Então, essa questão de conseguir reduzir o desperdício e aproveitar melhor o tempo é uma questão essencial para a sustentabilidade da área de saúde. Como nós conseguimos combater a questão do desperdício do tempo? Usando mais tecnologia, utilizando os profissionais da forma certa, usar recursos como telemedicina, ou seja, nos inserindo num modelo moderno de gestão de saúde, né? Então, é isso que nós defendemos. O combate ao desperdício e o melhor emprego do tempo é essencial para a sustentabilidade da saúde. Qual saúde que o senhor quer para o futuro? Então, o que nós esperamos é uma saúde, né, onde a população tenha um melhor acesso, tenha uma melhor qualidade e possa ter um resultado também melhor das suas ações. É por isso que é fundamental a questão da transparência, né? A transparência dos resultados.